Eu trouxe hoje um caso de uma jovem muito bela. Não vou falar o nome dela, porque vocês sabem que casos que a vida conta é a vida que conta. Então não importa, porque a minha vida pode ser parecida com a sua, pode ser parecida com outra pessoa. Todos nós temos, às vezes, alguma coisa igual em nossas vidas. E essa moça, gente, ela chegou. Ela não é de Uberlândia. Ela veio para conversar com o Dr. Bezerra. Ela não se suportava mais. A verdade é essa. Uma altíssima baixa estima. Ela se julgava feia. Ela julgava seu corpo feio. Ela, novinha, ela achava que ninguém se interessava por ela. Quando alguém olhava do sexo oposto, olhava para ela, ela falava: olha, olha, ele está vendo só, ele está me achando feia, ele está rindo de mim, está zombando de mim. E isso era uma tortura. A mãe dela falava: filha, eu não quero magoar suas irmãs, mas você das três é a mais bonita. Você é perfeita. Se a pessoa olha para você é porque acha você bonita. Não! Olha, achando defeito, eu sou muito feia. Eu olho no espelho, eu vejo como eu sou feia. Acontece que essa moça, porque ela está em tratamento. Não, eu não posso adiantar como é que está a situação do tratamento, porque o tratamento dela começou há alguns meses e ela é de fora. Ela era acompanhada por uma mulher feia, muito feia. Mas os traços dessa mulher, embora fosse traços ainda não de uma pessoa idosa, mas de uma pessoa relativamente jovem, ela, quando ela falava para o paizinho, em geral os espíritos ficam isolados. Mas alguns casos extras, doutor Bezerra deixa entrar para a sala para eu também fazer uma análise comparativa. Então entrou essa mulher cheia de fel na alma, com sotaque português, e ela falando que era feia, ela gargalhava e falava: sofre, sofre, e falava nomes que eu não vou repetir, jogando para fora palavras de baixo calão para a moça, a moça linda. E ela então, eu olhava os dois casos, o duelo, um duelo de dor de uma pessoa que se achava feia e era bonita. Outro duelo de dor de uma pessoa feia que realmente era muito feia. Acontece que em Portugal, um homem que tinha muitos recursos e que trabalhava com borracha, tinha essa filha muito feia e ele arranjou o casamento de um rapaz com ela para poder ampliar mais o negócio dele. Esse moço ambicioso, que tinha um negócio de madeira bem menor, preparava madeira para cargueiro, pensou: não, para mim vai ser uma coisa fantástica se eu casar com essa mulher. E a família dele falou: filho, olha, ela é muito feia e dizem que ela tem um gênio muito difícil. Você está olhando o lado financeiro, mas você não está sabendo que você vai ter que ter filho com essa mulher, que você vai ter que respeitar essa mulher, que você vai ter que andar com ela para todo lado, em todas as festas, e fazer o papel de bom marido, porque é isso que se espera de você, para não falar que você é um sórdido interesseiro.
Ele falou, eu não sou sorte de interesseiro. Eu quero crescer na vida. Eu trabalho duro, com madeira, para fazer cargueiro. E acontece que esse moço casou com essa moça. Mas ele não sabia que o pai da moça, ele estava esperando participar do trabalho, de todo o trabalho de madeira do genro. Então ele fez o quê? Raspou o cofre e deu um dote grande para a moça. O rapaz ficou felicíssimo. É, porque naquela época, com esse dote, se vendia as filhas, né? Se fazia negócio, transações sórdidas com o coração e o corpo das pessoas. Isso não quer dizer que até hoje não haja tudo isso. Então, essa moça casou-se. Casou-se, mas ela tinha muitos problemas. Além de ter um gene irascível, feia, ela não tinha filhos e o marido falava, graças a Deus que ela não tem filho, porque se tivesse ia sair uns monstrinhos. Acontece que ele conheceu uma moça, filha de um madeireiro que fornecia madeira para ele. Moça assim da classe média, assim, sem fortuna, com enorme beleza. E muitos pretendentes, mas o pai era tão amigo dela que ele falava assim, minha filha, jamais procure um marido pelo dinheiro. Procure um marido trabalhador, sério. Eu vou ficar muito mais feliz de ver você casada com um homem honesto e trabalhador do que com um homem riquíssimo, jogador, beberrão, que não sai das vielas do porto. Mas o destino colocou esse moço casado com essa mulher feia. Nessa altura, o sogro já havia proposto a ele uma sociedade nas embarcações, nas barcaças. E falou claramente, nós podemos unir os dois negócios. Aí o moço viu que tinha sido tapeado, que o dinheiro realmente que ele queria investir, o sogro que queria investir nele, nos negócios dele. Ele ficou revoltado. Ele falou, olha, não estou querendo sociedade, esse negócio é de avô para pai, de pai para filho. Nós, isso é uma coisa familiar, então eu não quero sociedade. E ele já tinha conhecido essa moça linda, filha de um fornecedor de madeira, como eu disse. Acontece que o doutor Bezerra falou que a ligação deles era tão grande, na verdade, ele não nascera para se vender. Não, ele nascera para casar-se com essa moça cujo pai era madeireiro. E foi aquela atração mútua. E ele falou com a moça, olha, eu estou apaixonado por você, mas eu sou casado. Eu sou casado, mas como eu não tenho filhos, eu posso arranjar um jeito, de qualquer maneira, para a gente poder casar. Casar fora daqui, mas casar, para nossa união não ser uma coisa ilegal perante Deus. E ela, apaixonadíssima, o pai ponderou, minha filha, ele já é casado, a mulher dele é muito difícil. O pai dela é muito ambicioso. Eu sinto que você não vai ser feliz. E ela falou, pai, mesmo que seja para dividir a dor por dois, eu quero me casar com ele. E ele falou que nós podemos realizar o nosso casamento na França. E vai valer tanto quanto o nosso casamento aqui, porque vai ser abençoado por Deus
Minha filha, Deus é um. Portugal e França são dois países. Não existe dois deuses. Um para abençoar o casamento dele, outro para abençoar o casamento seu. Ah, mas olha, eu não vou desistir dele. Não vou desistir dele. E o pai viu que não adiantava mais. E ela foi para a França se casar numa igreja. Ficou fascinada pela França. Foi o casamento, lua de mel, tudo junto. E eles foram morar na Ilha da Madeira. Ela ficou lá, na Ilha da Madeira, uma casa muito bonita, muito bem montada. Ela já voltou das núpcias grávida. E um pai que era madeireiro não podia fazer nada. Continuou falando, olha, você é meu freguês. Eu vendo madeira para você. Vai continuar assim porque esse casamento não foi do meu gosto. E ele falou, mas ninguém vai ficar sabendo aqui que eu me casei com a sua filha. Mas não vai ficar sabendo como. Você acha que alguma coisa fica encoberto debaixo do céu? Não fica. Mas enquanto puder, eu vou levar essa situação da melhor maneira. Porque eu sou feliz. Eu já não tenho uma vida conjugal com a minha mulher. Ela é terrível. O sogro é terrível. Olha, eu só tenho vida quando eu vou para o meu lar, para a minha casa, para a minha esposa, para a minha cama. É lá que eu sou feliz. Continuou do mesmo jeito o pai dela, muito digno, não falou mais nada. E ela teve o primeiro, o segundo, o terceiro filhinho. Eram lindos, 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 lindos. Acontece que um dia o pai dessa mulher resolveu ir à Ilha da Madeira. Queria mudar de negócio e começou a comprar uma porção de toalhas, colchas, lençóis, tudo bordado com a Ilha da Madeira. Aquele ponto de crivo que era é um desfiado e depois é coberto com uma linha um tanto azulada. Ilha da Madeira, que é chamada. E o doutor Bezerra me falou que os trabalhos da Ilha da Madeira eram belíssimos. Então, ele largou a borracha e montou essa loja só de produtos da Ilha da Madeira. E foi de vento em popa. Ah, foi. Ganhando dinheiro, todo mundo comprando. Acontece que um dia ele chega lá e ele viu uma casa muito bonita, uma moça muito bonita. Ele falou, quem é aquela senhora? Eles falaram, é a filha de um madeireiro lá de Portugal. Ela mora aqui, mas o marido, ele vem sempre, mas ele mora em Portugal. O sogro dele juntou um mais um faz dois e procurou saber, mas saber mesmo, de parente, vizinhança, até que soube toda a verdade. Pôs o genro para fora de casa, que era o que ele mais queria na vida, sair daquele inferno. A filha não queria. Não queria separar do marido. Não, ele vai ficar comigo. Ele tem que ficar comigo. Casou comigo, vai ficar comigo. Não vai, minha filha. Ele já tem filhos. Não vai ficar. Eu não vou ficar com esse traidor na minha casa. Ele não estava precisando mais de dinheiro, nem de nada. Aí ele foi embora, o homem. A sociedade ficou sabendo que ele tinha essa família. Durante algum tempo, as famílias discriminaram ele, não os homens. Os homens não. Os homens naquela época era comum o homem ter uma, duas amantes. Então, era o mundo, era a sociedade da época.
Bem, não sei se hoje já mudou, mas era a sociedade daquela época. E ela, o que que aconteceu com ela? Ela passou a orar, comungar, fazer jejum. Comia pouquíssimo, tomava hóstia todo dia na missa e não se alimentava. Só tomava uma sopa à noite para dormir, por causa da dor na boca do estômago. Aí ela tomava uma sopa, tomava um caldo verde, e foi enfraquecendo. Teve uma gripe muito forte. Naquela época não tinha recurso. Se transformou numa pneumonia. E o que aconteceu? Ela veio a falecer muitos anos antes da época prevista. Começou uma perseguição atroz. Mas o amor deles era tão grande que nem ela conseguia separá-los, influenciá-los com todo o ódio que ela carregava. No plano espiritual, ela acompanhou a outra. A outra falava, a esposa, mãe dos filhos: não fui eu que procurei ele. Não fui eu, ele é que me procurou. Ele é pai dos meus filhos, eu não tenho culpa. Nós nos amamos. Aí é que ela ficava enfurecida. Foi uma luta no plano espiritual, até que a esposa dele, que morava na Ilha da Madeira, foi ajudada. Foi ajudada quando menina não teve problema. Olha só que coisa mais interessante que o doutor Bezerra falou. Gente, eu fiquei tão assim. Parecia que eu estava vendo a cena. Essa mulher, essa moça linda, como presente de 15 anos, o pai, que tinha avô português, levou-a a Portugal. E ela, ao chegar em Lisboa, andando para lá, andando para cá, ela viu uma casa antiga, como eles dizem nos arrabaldes, e ela sentiu uma coisa diferente. 15 aninhos, sentiu uma coisa diferente, uma agonia, um medo. E o pai dela falou: minha filha, essa casa é uma casa típica do século passado. Olha que casa bonita. Quantos moradores já devem ter tido a alegria de habitar aí? E ela falou: ah, não gostei. E aí ela viajou para todas as cidades de Portugal, mas já sem alegria. Quando voltou, voltou triste. O pai falou: mas eu te dou um presente tão lindo, que é conhecer o exterior, a terra dos seus avós, e você volta assim. Não sei, papai, não sei por que eu estou triste assim. Eu não tenho ideia. Não sei, eu não controlo. Acontece que o doutor Bezerra falou que aquela casa antiga, grande, conservada, havia sido a casa da mulher feia, a primeira esposa do marido dela, que estava lá perdida porque não encontrava mais a mulher que ela perseguia. Porque pelo ódio dela, a forma como ela renasceu já era um resgate kármico, que ela fora muito devassa e destruíra muitos lares. E ela reencontrou a inimiga. E essa inimiga começou a perseguir essa moça. Essa moça começou a falar: ai, meu cabelo está feio. A mãe falava: minha filha, seu cabelo é lindo. Ah, não, eu vou trocar. Vou trocar de shampoo, porque meu cabelo está muito feio. Todos elogiavam o cabelo dela. E ela falava: eles estão debochando.
Eles falam no meu cabelo exatamente por isso. Ah, você tem os olhos lindos. Ela olhava no espelho, achava os olhos dela horríveis. Passava batom, achava a boca horrível. Ela foi, esse espírito obsessor, foi jogando nela o falso conceito de que ela era feia, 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 feia. E esse processo de atravessar a mente, essa inteligência intrusa que atravessa o nosso cérebro, principalmente quando existe algum fator de culpa, porque, na verdade, ele era casado, mas foram honestos, foram felizes, mas essa moça foi lentamente entrando nesse processo de baixa estima e depressão. E hoje, essa moça tem 28 anos. Olha quantos anos de obsessão. Quantos anos. Aí, meus irmãos, aconteceu a coisa mais linda que eu já vi. A irmã Sheila chegou perto dessa mulher que estava lá, que eu tinha que fazer um esforço enorme para ouvir a moça e ouvir o doutor Bezerra. Eu ficava sempre pensando, Mãe Santíssima, me ajuda, me ajuda, me ajuda. A Sheila chegou. Chegou com um espelho maravilhoso, um espelho todo enfeitado, de prata. Eu falei, o que será que a Sheila vai fazer com esse espelho? Eles não falam nada, os espíritos de luz agem. Eles não ficam dando satisfação, eles não entram na privacidade dos outros, respeita todo mundo. Aí a Sheila virou com aquela doçura dela e falou assim, minha irmã, olha como você era antes de nascer em Portugal. Ela olhou no espelho. Ela falou, essa não sou eu. Ela falou, essa é você sim. É você. Você nasceu agora em Portugal, nessa última encarnação, com esse rosto aqui, mostrou o rosto dela feio. Porque você não respeitou o lar de ninguém, não respeitava pessoa nenhuma, fazia muita moça ficar deprimida, causou até muitos problemas seríssimos que comprometeu a vida de outras pessoas. E você, por bondade de Deus, veio assim, para ser impedida de recair no erro. Porque era tão forte dentro de você aquela viciação que só assim poderia cortar toda aquela figuração de vidas passadas. Então, ela olhou e falou, o que que eu faço para voltar a ter o rosto que eu tinha antes de ter essa vida infernal que eu tive? Ela falou, é só você vir comigo. Se você aceitar vir comigo, você está vendo como a sua inimiga bonita? Pois é, você pode ficar até mais bonita que ela. Ah, ela nem pensou duas vezes. Segurou no espelho e falou com a Sheila, me mostra de novo, me mostra de novo. E ela então mostrou e eu vi o rosto refletido dela, projetado, belíssimo. Belíssimo, um cabelo negro, uns olhos azuis, uma pele de pêssego. Meu Deus, como era bonita, coitada, e tão pecadora. Aí a Sheila falou, nessa encarnação que você nasceu feia, você expurgou do seu espírito todos aqueles fluidos viciosos do outro viver. E agora você está pronta para enfrentar
a beleza novamente como prova. E ela deu o braço à Sheila, nem olhou para a mulher que ela perseguia, nem olhou para aquela moça triste que falava que era feia. Foi embora sorridente, naquele sorriso feio. Aí eu falei, e agora, Dudu Bezerra? Ele falou, agora a nossa irmã vai ser ajudada, vai se melhorar, vai pouco a pouco eliminando essas sequelas que ficou, esses resíduos que a inimiga deixou nela. E ela vai se casar e vai ser feliz. E ela vai aprender que ela não é feia, ela é bela. Mas que ser bela não é nenhum passaporte para a luz. No entanto, essa mulher em Portugal não errou. Foi honesta, foi boa esposa, foi boa mãe, era solidária. Então, a única coisa que precisava agora é retirar essa mulher e ela seguir o seu karma determinado por Deus, que nós não sabemos qual é. Mas sabemos, sim, que duas almas foram ajudadas. Uma encarnada, outra desencarnada. E a gente sente uma alegria muito grande pelo Espiritismo nos conceder explicações para reações, situações, enfermidades que o mundo não tem resposta, mas que a resposta está toda no mundo espiritual, onde nós fizemos um estágio depois de determinada reencarnação, nos preparando para encarnação nova, sermos também pessoas com novos procedimentos, com novos objetivos, com bem plantado como semente de luz por Jesus em nossos corações. E agora terminamos. Fiquem com Deus. Sempre, sempre, sempre.